Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo certo por aí? Como é que tá indo a semana aí? Preparado pro final de semana? Olha só, hoje eu quero te mostrar um apartamento de 120 metros total, mobiliado, decorado, lindíssimo esse apartamento, num prédio muito famoso aqui em Capão da Canoa, residencial Enzo Tower. Um residencial que é conhecido pela sua infraestrutura, piscina, salão de festa, academia, sala de jogos, Play Kids, um apartamentaço que tá prontinho, lindo, maravilhoso. Eu quero te convidar a você vir ver ele comigo. Vamos lá? Acabei de entrar agora aqui no apartamento, tô aqui pertinho da porta de entrada. Aqui, só para ter uma ideia, né? Ó, sala de jantar, sala de estar, sacada gourmet integrada ao living. E eu vou te mostrar tudo isso aqui. Só um minutinho, quero começar aqui com a nossa cozinha, que é aqui na entrada da porta à direita. Olha só que linda. Ela é com um tampo granito São Gabriel, tem um LEDzinho ali, ó, que dá um destaque diferente. Gente, olha essa poltrona aqui. Olha só que diferenciado. Um couro branco, ó, muito legal. Aqui então a gente tem essa ilha. Ali nós temos nosso fogão cooktop, São Gabriel preto com armários branco, nosso micro-ondas está aqui, ó, micro-ondas, geladeira novinha, nunca foi usada. Lá em cima temos mais uns armários. Aqui tem uma cortina que dá para o poço de luz do prédio, tá? E aqui atrás de mim, ele também vem com exaustor, ó, prontinho para você usar. E aqui atrás de mim é a nossa área de serviço, que é uma área de serviço boa, bem equipada. Aí está o junker do gás central. Aqui já tem os armáriozinhos, balcão. Aqui já o espaço para você colocar a máquina de lavar. E aqui, gente, ó, olha só, sobrou mais esse espaço aqui e mais esse armáriozinho, ó. Vem. Muito espaço nesse apartamento. Gente, o apartamento tem uma condição de pagamento bem facilitada, tá? Uma entrada e um parcelamento direto com o proprietário. Você pode estar comprando esse belo apartamento. Volto a te dizer, meus queridos e minhas queridas, somente em Capão da Canoa você compra um apartamento lindo desse com uma pequena entrada e o parcelamento direto com o proprietário. Gente, olha só. Antes de começar nosso tour, olha que cristaleira mais linda. Atrás uma parede, toda ela com um papel de parede. Olha só. Lindo, é um tecido na verdade, né? Olha só essa cristaleira com LED. Diferente, né? Você acha que gaúcho que mora em apartamento não toma vinho, rapaz? Gaúcho tem que ter espaço para guardar os vinhos e para tomar os vinhos em taças de cristais, né? A verdade é que ele não é uma adega, né? Mas vamos lá, continuando então. Gente, olha aqui, não sei se a câmera vai conseguir pegar, mas olha o detalhe desse lustre. Olha só, show, né? Diferenciado mesmo esse lustre. Duas argolas de cristal, lindo, hein? Aqui é a nossa sala de jantar. Agora eu quero te mostrar aqui a sala de estar. Olha só como tem muito espaço aqui. Sofá para três pessoas, mais um banquinho que foi colocado nas almofadas, eu vou te mostrar ele. E aqui é a nossa televisão com LED atrás. Aqui essa mesinha de centro. Olha só que interessante. Temos essa mesinha de centro aqui. E mais aquela outra mesinha ali, ó. Não é, vou dizer que não é de centro, é de canto, né? Espelhada ali, ó. Que linda, né? Olha só então a nossa vista que a gente tem aqui desse ângulo. Sala de jantar, cozinha ali do lado, nossa cristaleira, que também tem espera para adega, né? Ali. E aqui então, gente, olha só que interessante. Esse puff com essa madeirinha para você sentar. Olha só que legal. A visita senta aqui, ó, e fica interagindo com quem tá no sofá. E aqui na sacadinha gourmet, uma pia do lado da nossa churrasqueira. Churrasqueira não pode faltar aqui no sul, né? E olha só, gente, esse nicho aqui, ó, vazado todo ele em aço inox escovado. Olha só que show. E aqui, meus queridos, mais uma mesinha, duas banquetas e um vasinho de flor. E atrás das minhas cortinas. O que será que eu tenho ali? O que será que eu vou enxergar ali? Vamos ver o que que nós temos aqui. Vamos ver então. Vamos lá, abrir um lado aqui. Vamos abrir o outro aqui também. Vamos lá. Abrindo aqui. E agora vamos abrir a janela.
Vamos ver o que que a gente tem aqui. Olha só, uma linda praça de lazer. Lindíssima praça no bairro Zona Nova, Capão da Canoa. Gente, a gente tá aqui a 3 quadras do mar. Essa aqui é a Praça do Enzo. A praça tem o nome do edifício Enzo, que ele é 2 torres aqui, tá? Então é um empreendimento grande, bem famoso. E você tem essa praça aí, olha só a gurizada correndo aí. Além de toda a infra do prédio, você tá bem pertinho, tá na frente da praça e bem pertinho do mar. Eu vou dar uma encostada aqui para não voar, tem um pouco de vento hoje. E vamos continuar o nosso tour, olha só. Então a gente já viu a sala, já viu a cozinha, está jantar, né? Olha só que bacana esse lustre aqui, ó. Diferente, né? E aqui atrás, gente, ó, tem um baita do espelho, ó. Todo esse espelhão aqui, ó, dá mais amplitude para esse ambiente. Fica mais lindo a sala do que já é. Vamos lá, eu quero te mostrar aqui o banheiro social à nossa direita. Olha só que bacana. Gente, eu vou deixar aqui embaixo o valor, condição de pagamento do apartamento, se você tiver interesse. Olha só que nicho interessante aqui, cara. Olha só o cachorrinho carregando os matinhos. Cara, que diferente. Olha só. Bacana, né? Olha só agora, eu quero te mostrar aqui o primeiro dormitório. Ele é um 2 quartos com suíte, né? Então aqui, nesse espaço, a gente já tem uma televisão, um armário, 2 caminhas de solteiro. Um lustre com 4 luminárias, lindo também. Essa janela dá de frente para a praça. Aliás, essa posição solar é norte, sol da manhã, a melhor que tem para se morar, principalmente veranear aqui na praia, né? Aqui os armários, vou te mostrar aqui o tamanho deles, os armarinhos. Bom, olha só, bem espaçosos os armarinhos. Já vem climatizado todos os ambientes, ele está funcionando. 24 graus, tá bem bom de trabalhar aqui hoje, filmar esse vídeo pra vocês. E aqui, gente, entrando na suíte, então, olha só que suíte mais linda, olha só, prontinha pra você vir desfrutar, né, você com sua esposa ou com seu marido, é a cama de casal, esse é o quarto de vocês, vai ser o quarto de vocês, creio nisso. Aqui também tem uma sacadinha interna que enxerga a praça, quero te mostrar, quer ver? Vem cá, vamos abrir aqui. Ó, aqui é diferente, tá, meu querido? Olha só, deixa eu te mostrar. Como você não tem vizinho aqui, por exemplo, né? Fica vidro do chão até o teto, é vidro. Então isso proporciona, você tá deitado aqui, parece que você tá lá no meio da rua. Porque o prédio não tem vizinho de frente, tem um dá essa privacidade de fazer isso na arquitetura, né? Aqui as janelas abrem estilo veneziano aqui, ó. PVC com alumínio, tá? E isso dá um charme para essa suíte. É uma sacada integrada, a gente chama aqui. Não sei como é que fala na sua cidade aí. Ali um guarda-roupa em L, todo espelhado. 2 portas para cá, mais uma para lá. E, gente, eu fiquei apaixonado por essa cabeceira de cama com esses 2 lustres aqui. Olha só que lindo. Olha só, legal, né? Do lado da tua cama, ali já vem com a tomada, chave hotel, pra você ligar lá e desligar aqui. Aqui também, ó, o outro lustre, mais um nicho aqui também, um gaveteiro, tudo em LED também. Aqui os armários, tamanhos bons. E agora eu quero te mostrar o banheiro dessa suíte aqui. Dá uma olhada aqui. Prontinho também. Já vem com box de vidro, vem com tudo prontinho. Olha só que detalhe bacana aqui no banheirão. Detalhezinho de verde. Aquelas plantinhas ali, já vem uma igual de verdade. Chuveiro a gás. Gente, o apartamento é esse aí. Muito obrigado se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal. Se você quer ver, chama aqui embaixo. Tem todos os contatos aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sua semana e seu dia aí. Tchau.